apresentamos o compressor digital portátil B e G Shopping. Com design moderno e resistente em ABS, ele entrega potência de 80 watts e fluxo de ar de 25 litros por minuto, com tensão de 7,4 volts. Fácil de carregar com entrada USB-C, é ideal para encher pneus de carro, moto e bicicleta, além de bolas infláveis. Leve, prático e sempre pronto para qualquer situação. B e G, potência e praticidade na palma da sua mão.